Falamos de saúde a seguir, assinala hoje -se o Dia Mundial do Autismo, que afeta uma em cada 100 crianças em todo o mundo, segundo dados da OMS. O preconceito e a discriminação constituem ainda as barreiras para superar. Apesar do aumento da informação sobre o transtorno, Angola não está fora do quadro. Segundo a Organização Mundial da Saúde, o autismo afeta uma em cada 100 crianças. Globalmente, a OMS estima haver cerca de 70 milhões de pessoas com a doença. Um dado que implica a urgente implantação de organismos com vocação para a defesa dos direitos das pessoas com autismo, um transtorno que atinge o indivíduo em diferentes graus de complexidade. A discriminação ou o preconceito são das principais barreiras que os autistas enfrentam. E pior, muitas vezes, vem do próprio ciclo familiar. Muito difícil. É para quem está na chuva mesmo para se molhar. E o meu é muito imperativo, ele não para. Nem tempo te dá como mãe para você comer. Você vem chega em casa, dá vontade de desistir e de trabalhar, mas eu sou mãe, sou pai, sozinha. Cuido ele sozinho. Nos diferentes setores da sociedade, as dificuldades pela assistência social, na educação, no emprego e tantos outros comprometem o futuro das crianças que vivem com o problema. Uma situação que se torna mais agravante quando o acesso à informação é limitado. Em Angola, um dos principais dilemas dos pais com filhos autistas prende-se com as terapias através da assistência médica, já que por cada sessão, os progenitores têm de pagar somas avultadas. Sem apoio é mais complicado ainda, porque há é aqueles momentos em que temos as famílias para nos apoiar, mas eu não tenho isso. Por cada sessão, no privado, cobram 30 mil kwanzas. Quer dizer, e só são duas horas. Quer dizer que, se for com as duas crianças, são 60 mil, quantas que eu tenho que pagar. E por duas horas não me ajuda em nada. Até 2020, o Instituto Nacional de Estatística estimava a existência de 576 mil angolanos com problemas de autismo, dos quais. 157 mil habitam em Luanda, com o objetivo de levar a informação à população para reduzir a discriminação e o preconceito contra os indivíduos que apresentam o transtorno de espectro autista, a Organização das Nações Unidas escolheu em 2007, a data 2 de Abril, como dia para a conscientização da condição de saúde, caracterizada por desafios em habilidades sociais, comportamentos repetitivos, fala e comunicação não verbal. E em estúdio, para uma breve conversa sobre a realidade do país em relação ao autismo, recebemos o doutor João Venâncio, psicólogo. Boa noite, doutor, bem-vindo. Boa noite, muito obrigado pelo convite. Doutor, de forma geral, como é que nós vamos entender uh, o tratamento que o portador de síndrome de espectro autista tem em Angola? O um acompanhamento, no caso. Ok, uh, o, o tratamento é baseado em análise de comportamento aplicada e por intervenção precoce. É, existe métodos específicos para tal intervenção é necessariamente que haja um especialista na área capacitado para poder fazer essas devidas intervenções mas nem todas as famílias estão capacitadas a ter essa assistência é, é bem verdade né porque geralmente existe algumas clínicas com, é, com algumas taxas né que cobram muito elevado que não atende a todo nível social que o país oferece na nossa realidade que em Angola é, na sua maioria, as pessoas com o diagnóstico do aspecto do autismo têm as suas intervenções mais nas clínicas privadas, porque é bem sabido que o nosso setor da saúde pública não intervém nesse tipo de aspecto. Por isso que é, temos um diagnóstico de precoce ainda, dentro, muito para fazer um levantamento, porque o nosso país não oferece as condições viáveis para isso. É necessário fazer a sociedade entender que o síndrome de espectro autista ou o portador do síndrome de espectro autista não é um anormal, não é uma sereia, como se diz vulgarmente? Bem, é, isso é bem verdade, por conta da falta de informação, razão pela qual ainda há essa estigmatização. E, e eu sempre venho dizendo, né? o, o autista não é o doente. É um portador, ou seja, é um déficit, porque é uma pessoa normal. Porque atualmente, por conta da globalização em si, nós já não chamamos crianças especiais, nós chamamos crianças típica e atípica. Ou seja, a pessoa com um transtorno é uma pessoa atípica, ou seja, um cérebro atípico. E para uma pessoa funcionar, nós chamamos típico, nesse caso. Eu sou uma pessoa atípica e a criança que geralmente fala em especial é chamada pela pessoa típica. Então, é, geralmente por falta de informação ainda há esse preconceito dentro da nossa sociedade. Precisam ter um tratamento especial. Realmente e nós dependemos muito do vosso setor para podermos assim espalhar uma informação para as pessoas estar mais dentro no, do, do assunto. Outra coisa que chama a atenção, doutor, é o acesso à escola. É, bem, atualmente, eu digo atualmente porque eu faço parte dentro desse processo. É, existe escola com um projeto inclusivo colégio e algumas escolas públicas, porque pude receber um artigo recente que o Ministério da Educação também já está a implementar uh, a inclusão dentro das escolas públicas. Não é tanto, mas numa pequena escala. Vamos esperar que na próxima ocasião, então, tenhamos mais dados e os resultados sejam melhores. OK. Muito obrigada do estado connosco. Obrigado, eu pelo convite.